Olá! Hoje a gente vai aprender a fazer um suco detox. Estes sucos começaram como moda, mas agora já conquistaram lugar na alimentação de quem quer manter a boa forma e a saúde. Existem vários tipos de receita de suco detox, mas a que a gente vai aprender a fazer aqui hoje, além de super saudável, é deliciosa. Então vamos lá? Você vai precisar de 2 fatias de abacaxi, 10 folhinhas de hortelã, o suco de 1 limão, 2 folhas de couve-manteiga sem o talo e 200 ml de água de coco. O ideal é que, na medida do possível, você consiga usar só ingredientes orgânicos. E outro detalhe importante, a gente tirou o talo da couve porque ele confere um sabor amargo e a gente quer um suco gostoso, né? Olá! Hoje é dia de bolo de chocolate, de mentirinha, é alfarroba. Ele é super saudável, sem glúten, sem lactose e com baixo índice glicêmico. Tá achando que vai ficar sem graça, seco? Nada disso. Ele fica molhadinho, com direito a calda e cobertura. Vamos lá? Para começar, eu vou misturar a farinha de arroz integral. Aqui. Com a alfarroba. A alfarroba é uma substituição super saudável ao chocolate convencional. Ela é natural, sem açúcar, sem leite, sem glúten e você pode encontrar em qualquer loja de produto natural. Agora, gente, reserva e vai pro liquidificador. Olá! Hoje a gente vai preparar uma receita deliciosa, sem glúten e super nutritiva. Tabule de quinoa real. A quinoa é uma ótima opção para celíacos, mas vai muito além disso. É um super alimento. Para você ter uma ideia, a quinoa tem mais proteína do que a aveia, a soja e o trigo. Mais ferro do que o feijão, é rica em zinco, sem falar que tem cálcio, fósforo, riboflavina, vitaminas C, E e as do complexo B, ácidos graxos, aminoácidos essenciais e fibras. Ufa! Só por aí você pode imaginar a lista de benefícios do consumo da quinoa. Pronto! Vamos provar? Sem coar, hein? Uma delícia! E aí? Faz e conta pra gente!